Diz aí, pessoal, Super Timothy aqui trazendo mais um vídeo, galera. Nós estamos de volta em Super Mario Bros. HD High Definition Edition. Vamos lá. Na outra fase lá tava difícil, mano. Tava morrendo no Bowser toda hora. Vamos ver se essa fase aqui tá mais... Ah, não, velho. A gente começa bem já. Começa morrendo já ali. Eu não tomo cuidado com esse Lacto aí, porque... Quase, quase deu ruim. Ui, quase de novo. Putz. Alô, Lacto, você morreu, cara. Você não existe mais em minha vida. Nossa, essa aqui acho que foi a fase mais cagada que eu já fiz na vida. Por ter conseguido passar ela de primeira com um desgraçado lá em cima jogando bolinha com espinho em mim. Oh, meu Deus, eu passei de fase. Que mágico. Vamos lá. Por favor, eu quero um cogumelo, só isso. Oh, meu Deus, tem nada aqui. Será que dá pra entrar aqui? Não. Morre. Ué. Ai, yes, cogumelo. Beleza, galera. Ai, consegui entrar. Ih, pra onde que eu vou agora? Putz. Ah, não. Ah, eu sabia que... Dá ruim, mano. Ai, velho, que droga. Eu tava com o cogumelo. Ó, o bicho bugou ali, ó. Que engraçado. Droga. Que demônio. Vamos ir tranquilamente aqui. Tomando muito cuidado aqui, né? Novidade que tem uma estrela, eu perdi ela, né? Esses negócios aqui, mano, que droga. Não tem nada aqui, mano. Eu me engasguei. Droga. Não era pra ter entrado, eu esqueci que não era pra entrar. Ufa, escapei. Só que eu cometi o mesmo erro de antes, cara. Que droga. Opa! Aí acho que, se não me engano, aqui deve ter um... Ah, não vou pegar aquela estrela. Não vai ter nem como pegar. Beleza. Uta! Vem cá, Koopa. What? Vocês viram esse bug? Eu bati em cima dele e ele... Nossa, mano. What the hell? Que bug foi esse, velho? Beleza, galera, cheguei até aqui. Meu Deus, que bug, cara. Tipo, eu bati em cima do Koopa certinho. E ele, tipo, sei lá, bugou. Bugou e me deu dano. Koopa bugado do inferno, sai daqui. Não te quero mais aqui também. Prontinho. Mario time. Então vocês querem que eu faça o Super Mario 2 antes do Mario 3. Então tudo bem, nós vamos zerar o Mario 2. Só que assim, já vou avisando que eu não sei o que, que vai vir do Mario 2. E também que eu não sou muito bom em Mario 2, porque eu joguei Mario 2 bem pouco. Cheguei até um pouquinho longe assim, mas não muita coisa. Mas é maneiro, eu gosto do Mario 2. Porque ele tem aquele negócio de pegar os rabanetezinhos do chão. Caramba.
Ai, eu esqueci do teto bugado, cara. Que droga, velho. Que droga, mano. Beleza, cheguei aqui agora. Vamos botar isso aqui pra cima, vamos pra cá. Toma cuidado com esse teto do inferno, né? Ah, não, mano, não, já tá difícil já. Ui, meu Deus, eu não devia ter. Calma, calma. Barulho de vento, não sei. Ui, caramba, quase que eu fiz merda. Ah, mano, agora eu tô no terceiro castelo sem nenhum power-up. Tomara que eu tenha um power-up guardadinho ali pra mim. Tem um cogumelo guardadinho, que gostoso. Vamos lá. Agora eu tô feliz, agora eu tô feliz. Vamos lá. Opa, opa, calma. Quase. Vamos com calminha aqui. Sem afobação. Mano do céu. Ah, tá pariu. Já vou pular aqui já essa de... Ui, caramba. Oh, esse cachorro do demônio fica latindo aí. É foda, cara. Ô, cachorro, vamos parar de latir aí. É 2 da manhã, cachorro, por favor, vamos colaborar. A não ser que seja bandido, mas eu acho bem difícil. Claro, eu quero salvar o jogo 100%. Vamos lá, galera, quase terminando isso aí, hein. Só falta o mundo 7, que é esse, e o mundo 8. Se esses mundos aqui eles forem mais... Nossa, velho. Esse Koopa tá me mordendo toda hora, cara. Se ele for bem fácil, igual os outros que a gente jogou agora, a gente consegue zerar rapidinho. Vamos, Koopa, vamos. Opa. Dá pra farmar um negocinho legal ali. Ai, eu esqueci. Eu tinha esquecido dessa fase aqui. Droga, galera. Ô, oh, droga. Nossa, mas farmei umas vidinhas ali, galera. Farmei, tava com 9, 8 vidas. Agora tô com 20, 21. Pô, essa fase aqui é boa pra farmar vida, cara. Gostei. Ui, quase que eu tomei. Vocês não estão ligados como eu fui cagado nessa desgraça, cara. Eu fui muito cagado, galera. Deixa eu botar o cachorro pra dentro. Desculpa aí, galera. Meu cachorro tá, sei lá, tá meio insano ali. Tá lá fora latindo e não tem nada lá fora, tá ligado? Bora lá. Nossa, mano, farmamos 30 vidas, cara. Ah, eu odeio essas fases aqui, cara. Sai daqui, Blooper. Cara, eu... Na moral, esse bicho do Mario é o que eu mais odeio. Eu tenho... É bom que ele não tá no Mario World, porque, meu Deus, cara. Se ele tivesse no Mario World, eu já teria morrido pra isso aí, meu, 1 milhão de vezes já. Ai, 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 não, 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 não.
Aí tem esses peixes do capiroto aqui, mas esse peixe é tranquilo. Só esses blooper aí que eu, oxe, eu odeio, cara. Calma, vamos liberar ali. Pior que o blooper do Mario Bros mesmo, ele é muito desnivelado. Eita, nós, calma aí, calma aí. Ele é muito desnivelado, tipo, ele atravessa tudo e vai sempre na tua direção. E quando tu voa abaixo, quando tu nada abaixo, ele nada abaixo também. É uma desgraça esse bicho aí. É um bicho que... Ui, ui. Nem falo, ui. Fico até nervoso aqui. Vamos lá, meu querido Mario. Tamo com 31 vidas aí. Famamos vida pra caramba na fase lá. Vamos lá agora. Foi bom, galeria. Se querer, eu fui na mesma fase de novo. Sou muito burro. Vamos lá. Olha só, neve no Egito. Ah, não, velho. Ah, o bicho me mordeu, velho. O bicho me mordeu, mano. Será que se eu chutar um casco daquele, será que ele me salva? Vamos tentar. Vou pegar aqui um cogumelinho desses. Tem uma roupa verde ali. Eu quero testar aquela roupa verde depois. Não confio no casco vermelho. Não confia no casco vermelho. Engraçado que o Koopa, ele bateu bem no chão na hora que eu ia passar ali. Nem o cogumelo eu consegui pegar por causa desses peixes. Galera, voltei. Cara, depois de muita tentativa, eu quase acabei com todas as minhas vidas. Só que eu fui obrigado a dar save state porque não tava dando pra fazer essa fase. Porque essa fase, esses negócios de peixe voando é coisa de filha da puta. Isso não pode acontecer, cara. Peixe não pode voar. Peixe não foi feito pra voar. Peixe foi feito pra ficar na água, caralho. Não pra ficar voando igual gaivota. Caramba, mano. Os caras fazem os peixes voar, mano. Os peixes ficam igual uns desgraçados lá, batendo asinha, voando, saindo do além ali. Porque esses peixes ali é muito mal, como é que é, mal otimizado. Às vezes os peixes saem da água mesmo, eles saem, tipo, do além, assim, saca? Aí não dá pra... Não dá pra peixar direito. Olha lá, mano, olha lá, olha lá, olha lá. Vou ruxar já, aproveitar. Cadê meu cogumelo? Mas a princesa está... Nossa, a princesa? Nossa, nada. Eu, só eu sozinho tô fazendo essa desgraça aqui. Galera, vou terminar esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. É, eu vou terminar eles com essas duas fases mesmo, porque... Aquela fase ali do peixe me cansou, cara. Ai, sério. A fase do peixe ali foi de matar, cara. Porra, foi foda. Eu não, sei lá, não me fez muito bem aquilo ali. É isso, galera. Espero que tenham gostado. Deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal. E valeu, até o próximo vídeo.